Fala galera! Tamo aí. Hoje vocês vão passar o dia comigo. Vão ir pra escola comigo também, só que eu não vou filmar lá dentro, né? Hoje o dia tá bonitinho. Vão ver eu andando na rua, fazendo de tudo. Mas vão passar o dia comigo. Mas o problema não é só raspar a mão, raspar o joelho, o cotovelo, tudo. Estou preocupado com o Alex e com o Bruno. Bom galera, como eu falei, esse foi meu dia. Irei terminar o vídeo amanhã. Mas, como vocês sabem, caiu o mundo. Vai ter um vídeo ali. E eu tô carregando o celular com o computador. Então eu não vou gravar pela noite.
Pessoal, que vídeo maluco. Vou vir gravar depois de 2 dias. Então, um dia aconteceu que minha mãe já voltou à luz, né? Voltou à luz. Que vídeo maluco. O final, o meio. O início era pra ter sido só um vídeo normal. E o final foi a maior loucura possível. Então foi, como eu falo, vai ser um vídeo lendário. Vai ser um vídeo que provavelmente eu não vou conseguir reproduzir novamente. Eu espero, né? Porque aconteceu coisas que não deviam ter acontecido. Mas vou começar a editar aqui. E vou começar a editar. E deixa com vocês no final aí.